uma farmácia que fica em plena Avenida Epitácio Pessoa. Os suspeitos também atiraram contra um casal de idosos que estavam tentando sair de um estacionamento no momento em que o assalto estava acontecendo. E um detalhe, esse é o quinto ataque praticado contra um estabelecimento em um mês. Bora ver. Três homens teriam invadido esta farmácia na Avenida Epitácio Pessoa. A ação teria acontecido por volta das 10h30 da noite. Este já é o quinto assalto sofrido por esta drogaria desde o mês passado. Terceiro só nos últimos 10 dias. Após levar o dinheiro do caixa, os bandidos tentaram fugir. Do outro lado da rua, naquela farmácia, havia um segurança armado que teria visto parte da ação deles e começou a disparar. Então eles fugiram aqui para o cruzamento da Avenida Epitácio Pessoa com a Marechal Esperidião Rosas e encontraram o carro dos idosos. O bandido apontou a arma para o veículo e o idoso, com medo, assustado, deu ré e começou a tentar fugir do assalto. Foi quando os bandidos começaram a disparar. Ao tentar se evadir do local, eles efetuaram disparos que atingiram o senhor na panturrilha de raspão e a senhora foi atingida por estilhaços. A polícia ainda não identificou os assaltantes. As investigações estão em andamento. Até o presente momento nós ainda não temos as informações, mas estamos trabalhando e contamos com o apoio da população através de 197, né, para nos ajudar e nos informar. Quem tiver alguma informação é sigiloso para que possa ajudar a polícia. Por volta de 3h30 da manhã, o casal de idosos teve alta do Hospital de Emergência e Trauma de João Pessoa. Dos males, o menor, né? Os ferimentos não tiveram uma grande gravidade, os idosos já receberam alta, mas não é brincadeira, viu? Uma farmácia, gente, em plena Avenida Epitácio Pessoa, assaltada 5 vezes em um mês. Esses assaltantes viraram fregueses, né, da farmácia, acharam fácil, né, viram que ninguém está sendo preso e aí começam a repetir esse tipo de assalto. Como é que fica, né, o trabalhador, o empreendedor brasileiro, que além de altos impostos, ainda tem que lidar com uma situação como essa. Todo dia, praticamente, bandido indo visitar a farmácia. E olha, um vigilante...